Boa noite a todos. Mais uma vez estamos aqui no intuito de realizar mais uma palestra, que ela vem complementar o módulo 3 do curso Integração Profissional, Proatividade, Garantindo a Qualidade do Serviço Educacional, um curso promovido pela Secretaria Municipal de Educação de Caroebe, que alcança todos os profissionais de educação, do vigia ao zelador. Né, todos estão sendo assistidos por esse curso, e foi uma palestra também que nós estamos atendendo os professores que estão participando do curso Metodologias Ativas. Então, nós casamos essa temática neste módulo, levando em consideração que é uma temática relevante para todo o público, não só profissional, mas também que se aplica até na nossa vivência de forma geral. E hoje aqui a gente agradece o CEFOR por essa parceria. Agradecemos também imensamente a parceria e governo-município, né, que facilita todo esse processo. Agradecemos também a professora psicóloga Marcele Voltrich, que se prontificou, se propôs a contribuir conosco nessa palestra. Agradecemos a professora Juanita, que tem somado muito também nesse trabalho. Professora Estela Damas, né, como gestora aí do Centro de Formação Continuada do Estado de Roraima, professora Maristela, professoras aí das gerências da formação continuada dos profissionais de educação, a professora Monique, todos os profissionais aí que têm somado. Agradecemos o nosso prefeito Osmar, o nosso secretário Beto e todos os profissionais da educação do nosso município. Agradecemos a todos que estão participando nessa noite. E aqui, em seguida, eu já repasso aí o trabalho à nossa palestrante e desde já agradecemos imensamente aí pela sua colaboração. Boa noite. Boa noite a todos. Gostaria de iniciar agradecendo o convite, agradecer à Prefeitura Municipal de Caroebe, agradecer ao CEFOR, o convite da Osana, muito obrigada, doutora Estela Damas, uma querida. E eu estou aqui para colaborar, para que eu possa transmitir um pouquinho do que eu sei sobre comunicação não violenta, sobre como a gente pode se relacionar melhor. Esse é o intuito. Né? E aí, esse momento aqui é para você que está assistindo agora com a gente ao vivo, para você que vai assistir depois, né? Que você tenha um bom proveito e que coloque também depois sugestões aí para que a gente possa estar sempre melhorando. Então, eu inicio falando sobre comunicação não violenta. Pode colocar o slide, por favor. Né? Eu sou Marcele, como a Osana já me apresentou. Eu sou coordenadora do programa Justiça Comunitária, programa que funciona em parceria com o governo do estado e o Tribunal de Justiça de Roraima. E estou aqui para a gente conversar um pouquinho sobre essa temática que é tão importante nos dias atuais, porque os conflitos acontecem muitas vezes porque nós não conseguimos dialogar, nós não conseguimos falar sobre o que sentimos, sobre as nossas necessidades. Então é importante a gente pontuar muito esse tema e começar a se observar. E eu inicio falando sobre este grande teórico, estudioso, Marshall Rosenberg. Foi psicólogo, doutor em psicologia. Ele é o criador da comunicação não violenta. E ele diz assim para a gente: somos perigosos quando não estamos conscientes da nossa responsabilidade pelo modo como nos comportamos, pensamos e sentimos. Então, a grande palavra é isso: somos perigosos. Quem é que se acha perigoso nesse mundo? Né? Será que a gente, em algum momento, para se perguntar, para se observar, para ver o quão perigoso uma ação nossa pode ser, uma palavra nossa, uma palavra que escapa, uma palavra na qual a gente não para refletir naquele momento, que o sangue esquenta e a gente só quer devolver? Isso nos torna perigosos. E nos torna perigosos não só no trabalho, como na nossa vida diária, com as pessoas que nós mais amamos, com as pessoas que mais nos dão afeto. Muitas vezes, essa comunicação errada, ela acontece com aquelas pessoas que estão ali nos dando carinho, né? Porque a gente vem de um somatório de coisas que acontecem no nosso dia, aí guarda, acumula todas aquelas emoções e uma hora isso tem que escapar por algum lugar, né?
Então ele diz assim: vamos nos observar, vamos observar o quanto somos perigosos e vamos tentar mudar essa realidade. De que forma? Sabendo que nós somos responsáveis pela forma como agimos. Nós somos responsáveis pelo que pensamos, pelo que sentimos. E aí eu trago também uma reflexão de um contador de histórias, né? E ele diz assim: com licença, por favor. Quem teve acesso a esse filme, O Contador de Histórias, ele conta a história do Roberto Carlos. Roberto Carlos, né, não é o cantor que a gente conhece, é um contador de histórias que viveu uma infância muito difícil. E ele diz, assim, em vários documentários que tem aí pelo YouTube, ele fica contando para a gente que o divisor de águas na vida dele foi quando uma pessoa para na frente dele e diz assim: com licença, por favor. Porque nunca na vida dele alguém tinha parado para dizer por favor, alguém tinha parado com educação para pedir com licença. E aquilo mexe com ele de tal forma que ele fica: meu Deus, como que pode isso acontecer? E no filme, né, tem essa frase: eu achei aquilo muito estranho, ninguém nunca tinha me dito por favor. Essa reflexão para a gente pensar assim: quantas vezes no nosso dia, na nossa semana, na nossa vida, a gente passa pelas pessoas e esquece de pedir com licença, de dizer por favor, de dizer obrigado? Porque esses conceitos, essas palavras, a gente aprende quando é pequenininho, a gente já tem aquilo internalizado, a gente já sabe como se deve fazer, mas aquilo fica tão automático, a rotina pega a gente de uma forma assim tão avassaladora, que a gente se esquece. A gente esquece de se comunicar bem. Muitas vezes a gente pensa que o outro tem a obrigação de saber como a gente está se sentindo naquele momento. E não é assim. A gente precisa, sim, ficar alimentando essas relações. As nossas vidas são feitas de relacionamentos, de relações. Então é preciso cuidar dessas relações. Que nem a gente rega uma planta, cuida daquela planta com carinho, né? Nem muita água, nem pouca água. Assim também nas relações, assim no convívio em casa, com os nossos familiares, com os nossos amigos, com os nossos colegas de trabalho também. E eu continuo falando sobre essas três pessoas tão importantes na nossa história, né? Tem Martin Luther King, Paulo Freire, que muitos educadores conhecem aqui, e Mahatma Gandhi. Por quê? Porque o Martin Luther King, ele diz assim: no final, não nos lembramos das palavras dos nossos inimigos, mas do silêncio dos nossos amigos. Eu faço essa ponte porque ele está dizendo assim para a gente: olha, um amigo, ele não pode te abandonar na hora da fala. Ele tem que estar contigo naquele momento. E pensando no nosso trabalho, quantas vezes nós nos reunimos em grupo, decidimos conversar com alguma autoridade ali do nosso trabalho, com algum gestor, com algum coordenador, escolhemos um representante que vá lá com essa fala. O representante vai lá nos representar e na hora que ele precisa de apoio, os amigos calam. Então, é desse silêncio que o Martin Luther King está falando, né? A gente não esquece o silêncio dos nossos amigos, né? É preciso estar muito atento, é preciso ser firme. Quando a gente se coloca no ponto de ajudar, de lutar por uma causa, que a gente esteja sempre firme com aquela pessoa que está nos representando ali naquele momento. E aí o Mahatma Gandhi vem com essa frase: de uma forma suave você pode sacudir o mundo. Imagina na cena, você pegando um amigo seu pelos ombros e sacudindo, né? Qual é a imagem que vem na sua mente quando a gente sacode uma pessoa? É algo leve? Não é. É algo que transforma, é algo que acorda de si mesmo. Acorda, menino, sacode. Então, ele está dizendo que eu posso sim, com uma linguagem leve, né? Com um olhar, com a minha atenção, com a minha escuta, eu posso sacudir o mundo. Eu posso ensinar os meus colegas a se comunicar melhor. Eu posso ensinar os meus políticos, a minha sociedade, a me representar melhor.
E o Paulo Freire, que diz: é preciso que a leitura seja um ato de amor. E ele está o tempo todo falando aí nos diálogos, nas rodas de conversa, nessa aproximação, nessa autonomia. Porque não existe educação sem afeto. Então, toda atividade relacionada à educação, ela tem um ponto de afeto. E afeto aqui não é colocar o outro no colo. Afeto é ser humano, é estar disponível para o outro, é se doar, é doar o seu conhecimento, porque conhecimento compartilhado se multiplica. Isso tudo tem a ver com CNV, isso tudo tem a ver com comunicação não violenta. E a gente fala de diálogo, né? Se a gente vai falar de comunicação, é preciso entender o que é um diálogo. Um diálogo é quando duas pessoas estão inteiras ali naquele momento. Elas emprestam a sua escuta para o outro, elas emprestam também a sua fala, elas não vão deixar o outro falar sozinho. Eu falo e eu tenho alguém que me escute. E depois eu vou ter um momento também de escutar aquela outra pessoa. E eu quero que vocês pensem um pouquinho. Vocês têm dialogado em casa? E eu sempre trago esse exemplo da nossa casa, da nossa família, porque se a gente não conseguir fazer isso com as pessoas que são mais próximas de nós, dificilmente a gente vai conseguir fazer isso no trabalho. Dificilmente a gente vai conseguir fazer isso entre amigos. Porque a gente não consegue defender uma máscara errônea, algo que não é nosso. Então, para que seja verdadeiro, tem que existir um exercício diário que começa comigo, que começa com os meus filhos, que começa com o meu companheiro ou a minha companheira, que começa com os meus pais, com os meus avós, e a partir daí, isso vai aparecer no meu trabalho. Porque já é um hábito, já é a forma como eu lido no meu dia a dia. E a gente tem que ter muito cuidado de como é que é essa linguagem que eu estou utilizando, né? Será que eu estou tendo uma postura assertiva? Será que não tem nenhum ruído aí no meio dessa comunicação? Como é que o outro está recebendo? Eu tenho que me certificar. Sabe aqueles mal-entendido que acontece com o teu colega de trabalho? Chega para ele e pergunta assim: olha, eu estava tentando te falar desta situação, o que você compreendeu? Porque às vezes a gente paralisa, a gente tem medo de perguntar o que o outro compreendeu daquilo. E aí isso se transforma num grande desentendimento e é preciso que eu fale, é preciso que eu me comunique, que eu me expresse. E no dia a dia do nosso trabalho, muito antes da gente falar aí dessa CNV, que significa comunicação não violenta, é preciso que no dia a dia do meu trabalho eu comece a afastar alguns maus hábitos, né? Algumas situações. Isso não só relacionado às pessoas que convivem comigo, né? Vamos colocar aqui num ponto adultos, mas se eu sou professor, os meus alunos também entram nessa situação. Eu tenho que evitar esses hábitos. Os meus filhos menores, os mais velhos, né? Evitar o julgamento. O que é julgar? O que vocês pensam por julgar? Julgar é aquela situação de apontar o dedo, né? De dizer você deveria ter feito diferente. Se eu fosse você, eu faria de tal forma. Esse é o julgamento, né? Evitar a fofoca. Aí a gente pensa, será que tem fofoca no meu ambiente de trabalho? Não, não tem fofoca. E quando aquele meu colega chega pertinho de mim e diz assim: ei, você viu como foi que a colega arrumou aquele mural? Você não acha que ficou meio estranho, que podia ser diferente? Isso, além de ser um julgamento, é uma fofoca, porque está escondido do outro, né? Então, essas coisas eu preciso evitar para que eu não fira o outro. Evitar negatividade, evitar ficar dizendo que as situações não vão dar certo, porque eu não sei se dará certo até de fato eu participar daquilo. E quando eu acho que algo não vai dar certo no meu ambiente de trabalho, que algo não está legal, é importante que eu me posicione, mas que eu também colabore, porque só dizer que não dá certo, só ser negativo não ajuda em nada. Quando eu tenho uma ideia do que é melhor
para aquela comunidade, para aquela equipe, eu preciso colocar a minha opinião, eu preciso perguntar dos meus amigos o que eles acham daquilo, se eles estão dispostos a colaborar também, a gente precisa discutir ações. E o dogmatismo, né? Aqui eu trago para vocês essa imagem de uma família reunida, né? Estão todos reunidos aí, até o cachorrinho está reunido. E cada um tem um objeto na mão. Que objeto é esse? A gente tem um celular aí que diz o quê? Estão juntos num sofá, numa sala, mas não existe interação. Então, essa palavra dogmatismo, ela quer dizer justamente isso. Muitas famílias, né, elas dizem assim, não, mas eu interajo em grupo, eu interajo, nós estamos sempre reunidos. Mas quando se reúne, cada um está com um objeto, aí ou com o tablet, ou com o celular, cada um está no seu universo individual e não interage com o outro. E quando eu não interajo com o outro, eu não tenho como saber o que está se passando na vida dele, o que ele está sentindo, o que aconteceu durante o dia, com quem essa pessoa está se relacionando, quais são os problemas. Então, é importante que a gente observe que, às vezes, eu tenho certeza de algo. Eu digo assim, não, eu estou sempre perto dos meus filhos, eu estou sempre com os meus alunos conversando, mas, de fato e de direito, isso não acontece, porque cada um está num universo solitário. Evitar também desculpas, reclamações, estigmas, né? E a violência. A violência, ela está em cada um desses pontos que estão descritos aí no slide. Porque cada vez que eu reclamo de algo, eu tenho que observar as minhas palavras, como é que eu estou me dirigindo àquelas pessoas. E eu trago para vocês, para a gente começar a falar sobre a comunicação não violenta, oi, Osana. Oi. A professora Marcele deve ter tido um problema com a conexão. Está chovendo muito aqui em Boa Vista. Então, a gente vai ficar aguardando um pouquinho ela retornar, tudo bem? Tudo bem. Caiu a internet, né, gente? Mas a gente está voltando aqui, são coisas que acontecem mesmo, né? E a gente tem que saber lidar com isso. Então, eu trago aqui para vocês duas imagens importantes, né? Que é de comunicação. Aqui nessa primeira imagem, vocês veem aqui uma pessoa com cabelo laranja, né? Essa pessoa é uma professora, né?
E essa imagem, ela vem mostrando bem o que é uma comunicação violenta. Porque nessa imagem, é descrita da seguinte forma. A aluna estava de máscara logo no início da pandemia, né? E ela pediu que a professora se afastasse um pouco, porque a professora não usava essa máscara. E o que acontece? A professora avança e faz menção que vai arrancar essa máscara dela. Então, a gente pode escolher se comunicar aos gritos, com ofensas, com críticas. Isso é uma comunicação violenta. E logo abaixo, a gente tem a imagem de um professor com um bebê no colo. O momento que o professor estava ministrando essa aula numa universidade e a criança, lá no fundo da sala, começa a chorar. A criança é de uma das alunas. Ele se aproxima, pede autorização dessa aluna. Essa aluna autoriza, ele pega a criança no colo, a criança para de chorar e ele vai ministrar a aula dele, né? Então, a gente também pode se comunicar de maneira clara, assertiva e sem julgamentos. Só existe essa possibilidade de se comunicar? Não. O professor poderia ter feito de outras formas sem ser violento também. E essa professora, ela poderia ter escolhido uma outra forma de se comunicar também, sem ser violenta. Então, a comunicação não violenta, se vocês observarem a nossa BNCC, ela está ligada diretamente com as competências. Porque eu preciso saber me comunicar bem, para saber olhar para o outro, para saber me olhar e trabalhar também esse meu autoconhecimento. Então, o que é a comunicação não violenta? Ela é uma abordagem. E a gente diz que é uma filosofia de vida, porque eu preciso aprender como me comunicar todos os dias. Eu não posso deixar isso para depois. Ou eu vou fazer um curso aqui e, de repente, eu vou saber me comunicar, uma pós-graduação, um mestrado, um doutorado. Não. Isso tem que ser um hábito. Eu tenho que acordar todos os dias com a postura de que hoje eu quero me comunicar bem com as pessoas que convivem comigo. E amanhã eu tenho que poder e querer fazer esse exercício novamente. Senão, essa comunicação não violenta, ela não acontece. E existem dias que vai ser muito difícil. Existem dias que você vai falhar, porque existem momentos em que a gente não está tão bem e acaba, por não saber se comunicar direito, não ter esse hábito, acaba deixando as emoções saltarem de uma forma que não é tão boa para o outro. Nós trazemos aqui quatro pontos, né? O autor da comunicação, ele sempre se transforma numa pessoa melhor. Então, se eu decido me comunicar bem com o outro, ter uma linguagem de afeto, isso está servindo primeiro para quem? Está servindo primeiro para mim, é uma decisão minha. Eu estou fazendo esse trabalho interior. O principal mérito dessa comunicação é ensinar a gente a se conectar com o outro, se aproximar do que o outro está sentindo. Essa comunicação, ela também se baseia em habilidades de linguagem, né? E ela fortalece essa capacidade de a gente ser humano. Por que isso? Porque na correria do dia a dia, a gente tem se desumanizado. A gente tem tratado a vida de uma forma assim tão automática que a gente esquece de olhar para o outro, de dar atenção para o outro, de parar um pouco e olhar para a pessoa e cumprimentar de fato essa pessoa, né? Bom dia, como é que você está? Olhar nos olhos da pessoa, né? Realmente receber aquela resposta. Porque se você parar para analisar todos os bons dias aí que você dá no decorrer de uma semana, automaticamente as pessoas sempre te respondem bem. É muito difícil aquela pessoa chegar realmente e abrir o coração, dizer o que está acontecendo. E se a gente for fazer uma análise mais profunda, muitas daquelas pessoas que responderam que estava tudo bem, precisavam sim de um olhar mais atento, de que você parasse, conversasse. E isso a gente está precisando muito. Então, a comunicação não violenta, ela nos ajuda a reformular a maneira pela qual nos expressamos e ouvimos o outro. E aí eu trago essa figura da girafa, né, para ilustrar isso. Porque, como eu falei anteriormente para vocês, a CNV foi criada por Marshall Rosenberg, né? E ele criou essa comunicação não violenta
pensando em toda a experiência de vida dele, né? Ele teve uma infância sofrida, ele passou por situações muito difíceis, e ao passar por essas situações difíceis, ele se questionava: como é que existem pessoas que deixam parte do seu tempo, dedicam parte do seu tempo para cuidar do outro, para conversar com o outro, para ter um relacionamento bom, para ajudar o outro, enquanto existem pessoas que fazem de tudo para atrapalhar a vida do outro? Por que essa diferença, esses extremos, né? E aquilo, ainda enquanto ele era criança, aquilo ficava na mente dele e ele ficou intrigado. E conforme foi crescendo, decidiu estudar essa comunicação. E passando por uma das escolas que ele visitava, ele viu uma professora ministrando aula, e essa professora mantinha a sala toda atenta. Então ele pensou assim: eu vou parar para escutar um pouquinho o que essa professora diz. E ao parar para escutar o que a professora dizia para aqueles alunos que eles deveriam ser como uma girafa, né? Porque a girafa, ela tem cascos firmes para saber se posicionar. A girafa tem um longo pescoço que é para ver a situação muito além daquilo que está ali aparente, para ter uma visão ampla de todas as situações. Aí a professora continuava dizendo: a girafa tem orelhas grandes, que é para escutar com atenção. A girafa é o mamífero com maior coração que existe, é um mamífero terrestre que tem o maior coração. Por quê? Porque ela fala a linguagem do afeto. E se a gente parar para observar bem, pesquisar aí nas redes sociais, nos livros, a gente sabe que os animais, eles têm características, né? O cachorro late, o gato mia, e a girafa faz que barulho, né? E ele observou também, a girafa, ela faz um barulho quando ela se alimenta. Mas o principal dela é a escuta. E nos ensina também que antes de falar, a gente precisa escutar. O principal é saber escutar, e não é só com os ouvidos, é com o olhar também, olhar para a pessoa com atenção, né? Afinal, nós temos duas orelhas e uma boca só. Mas muitas vezes essa boca nos tira do prumo e a gente quer falar muito sobre o outro, enquanto precisamos muito mais olhar para nós, olhar para quem somos. Então, a girafa passou a ser o símbolo da comunicação não violenta. E fazendo contraponto com a girafa, tem o chacal, né? Que é aquele animal que fica na espreita, que caça, que procura uma confusão. E a comunicação não violenta, ela tem dois grandes pilares aí, né? Dois grandes pilares, que são a escuta empática e a expressão honesta. A escuta empática é saber enxergar a alma do outro, né? Sem que o outro precise dizer nada, é saber enxergar o que está acontecendo com aquela pessoa. E para isso, eu não preciso ser médico, eu não preciso ser psicólogo, basta que eu seja humano, que eu dê o meu tempo, que eu me doe naquele momento para ver o que o outro está passando. Porque eu também tenho as minhas experiências, e a partir das experiências que eu tenho na minha vida, eu consigo me conectar com o outro, ser mais empático com ele. Isso é ter essa escuta empática. É respeitar o espaço daquela pessoa, saber que cada pessoa tem um tempo para digerir uma situação. Um exemplo aqui. Se você perde alguém querido na sua vida, você tem um tempo para viver aquele luto. O seu amigo tem um tempo diferente do seu. Já o seu professor tem outro tempo para viver aquela relação. Todos nós temos particularidades. Então, eu não posso medir nem a alegria, nem o sofrimento da outra pessoa a partir do que eu sinto. Eu posso me conectar com o outro, saber que ele está num momento difícil, mas saber quando vai parar, como deve ser. Isso, esse poder eu não possuo. E também dizer que um outro pilar é a expressão honesta. É eu me comunicar de maneira honesta, dizer para o outro o que eu sinto, como foi aquela situação que de repente me desagradou,
né? Porque a gente está falando de comunicação não violenta. Sem que eu seja violento, né? Sem que eu use de sincericídio. Sincericídio é quando eu chego para aquela pessoa com quem eu estou em conflito e digo assim, não, mas eu sou desse jeito mesmo. Você tem que escutar. Ou eu digo, eu nasci assim e você vai ter que me aceitar dessa forma. E não é isso, né? Nós estamos todos os dias aprendendo cada vez mais. Então, todos os dias, nós temos a possibilidade de mudar, de fazer diferente. E existem algumas práticas, né, da comunicação não violenta. Primeira é eu saber expressar as minhas necessidades. Se existe um conflito na minha vida, seja com o meu esposo, a minha esposa, o meu namorado, meus pais, meu irmão, qualquer pessoa, meu aluno. Se existe um conflito, é porque alguém tem uma necessidade que não foi atendida. Uma daquelas pessoas ali precisa de algo, né? Ela precisa de algo e ela não soube pedir. Muitas vezes o outro nem sabe o que aconteceu. Isso a gente vê muito nos relacionamentos de casal. Um tá brigado com o outro, mas aí você pergunta, por que vocês brigaram? Às vezes uma das partes diz, eu não sei. Né? Falta essa comunicação, falta eu falar sobre o que eu necessito. Perceber as necessidades dos outros, independente de como eles estejam se expressando. Né? Verificar se as necessidades foram corretamente compreendidas. Lembra que eu falei lá atrás? Né? Eu tenho que verificar. Mas era isso mesmo que você queria? Foi isso, é isso mesmo que eu entendi? Foi isso que você quis dizer quando falou para mim que eu não podia usar a sua roupa ou pegar o seu material? Ou foi só naquele momento? Então, eu tenho que me certificar se eu entendi o que o outro estava dizendo, se eu entendi realmente o que o outro quer. E eu preciso oferecer empatia, né? Oferecer essa possibilidade aí de conexão com o outro. Alguns dizem que empatia é eu me colocar no lugar do outro, mas não é. Não é porque o lugar daquela pessoa é só dela. Eu não tenho como ocupar o lugar dela. Empatia é eu me conectar. Às vezes eu chego para alguém e digo assim, como é que você está? E a pessoa diz, estou ótima, estou bem. Mas eu observo que a voz da pessoa está uma voz trêmula, ou ela está triste, ou ela baixou a cabeça. Ou, às vezes, ela nem falou nada e já começou a lagrimar. Então, observar. Quando a gente observa, muitas vezes, a gente consegue se conectar com o que o outro está sentindo. E aí oferece a possibilidade do outro ter essa escuta, de fazer uma troca com aquela pessoa. E traduzir também as soluções ou estratégias propostas para uma linguagem de ações concretas. Fazer um pequeno parênteses aqui, com vocês, agora em a pouco a internet caiu, né, gente? Se cair novamente, não se preocupem que eu retorno aqui para esse momento, tá bom? Então, a comunicação não violenta, ela tem quatro componentes, que é a observação, o sentimento, a necessidade, o pedido ou estratégia. Observação, de uma maneira bem clara, é aquilo que eu estou vendo, é o fato. O que está acontecendo naquele momento. E eu observo aquilo e não julgo. Eu não vou falar a respeito daquilo. É simplesmente o que eu consigo ver. O sentimento é como eu me sinto diante daquela situação que aconteceu comigo, ou dentro de uma sala de aula, ou no meu ambiente de trabalho, na secretaria, ou na Copa, ou quando eu estava chegando ali no meu trabalho, na empresa. Como é que eu me sinto quando eu observo aquela situação ali? Vamos pegar uma situação de conflito que seja. Qual é a minha necessidade? Né? Eu informo o que eu necessito naquele momento, o que eu quero, quais são os meus valores, os meus desejos. E o pedido? O pedido é o último. Quando eu passo por esses três componentes, o último é o pedido. Eu vou falar agora o que eu quero, o que eu preciso para que eu não me sinta angustiada, para que eu não fique chateada, para que eu tenha a minha necessidade atendida. E agora eu vou compartilhar com vocês alguns exemplos disso.
um exemplo aqui. Tem amigos aqui, né? Tem dois colegas, e um colega diz assim para o outro: você poderia ser mais empático. Então, imagina que vocês estão aqui assistindo essa palestra, aí, eu já sei o que é empatia e tal, aí no outro dia vão para o trabalho, na semana que vem estão lá trabalhando, aí um decide conversar com o colega, e você está falando da sua vida para o colega, e o colega está olhando assim para o alto, e você pensa: poxa, mas ele não está nem prestando atenção em mim. Aí você joga essa frase: poxa, você poderia ser mais empático. Será que nesse momento eu estou me comunicando de forma não violenta ou estou sendo violento também, né? Porque eu nunca sei tudo. A gente tem que ter claro isso. Nós nunca sabemos tudo. Então, por trás de um comportamento existe uma necessidade. Qual é a necessidade dessa pessoa que falou aqui que o outro poderia ser mais empático? A necessidade dele é que ele quer ser visto. Ele quer ser olhado. Né? Ele quer a atenção, ele quer que o outro esteja presente quando ele está conversando com o outro. Então, isso é para explicar que toda vez que nós, de repente, estamos com alguém e notamos que essa pessoa está sendo agressiva com a gente, é porque essa pessoa tem uma necessidade que não está sendo atendida. Né? Então, ele diz assim, Marshall Rosenberg: toda agressão é uma expressão trágica de uma necessidade não atendida. Então, o outro está agressivo, alguma coisa aconteceu. Está o casal lá, e aí eles começam a brigar, e de repente ela diz assim: poxa, mas você nunca me escuta, você não conversa comigo? Qual é a necessidade dela? A necessidade é que parem para conversar. A necessidade é de atenção. Mas na comunicação não violenta, isso não pode acontecer dessa forma. Na comunicação não violenta, a ideia seria dizer: vamos conversar? Que tal a gente parar um pouco, 20 minutos, 10 minutos, todo dia, ou escolher um dia na semana para a gente conversar sobre a nossa relação? Ou para a gente ter um momento a dois? Viu como fica diferente a situação? Então, esse mesmo exemplo aqui, a gente vai ver agora com a CNV, que diz assim: olha, você pode me dizer como acha que estou me sentindo e o que você entendeu que é importante para mim nessa conversa? Olha que diferença. Primeiro, ele está lá com um colega, ele não gostou da forma como foi tratado e ele diz: você poderia ser mais empático. Então, ele foi ríspido, ele foi agressivo com o outro. Mas quando ele escolhe se comunicar de maneira não violenta, o que que ele diz? Ele se coloca primeiro, eu, né? Olha, ele não sabe se o outro está escutando ele ou não. Então, ele pergunta: você pode me dizer como você acha que eu estou me sentindo? O que você entendeu que é importante para mim nessa conversa? Porque a partir do momento que essa segunda pessoa disser para ele o que entendeu, aí ele vai poder pensar a respeito e disse: não, ele estava escutando. De repente, ele olhou para o lado porque ele estava pensando num exemplo parecido que aconteceu na vida dele. E nós temos outros exemplos também que nós podemos utilizar em nosso dia a dia. Aqui todos são estudantes, a gente nunca para de estudar na nossa vida. E eu trago o exemplo dessa estudante, que ela diz assim. E olha, esse exemplo aqui serve tanto para crianças, adolescentes, como para os adultos, né? Porque os adultos, às vezes, marcam aí de fazer trabalhos em grupo, atividades simples do dia a dia da escola, dividir em equipes, cada um vai ficar responsável por uma coisa. E, às vezes, a comunicação não funciona do que cabe a mim, do que cabe para o meu grupo. E esse exemplo traz isso. E ela diz assim: oi, eu vi o e-mail que você me mandou com sua parte na atividade. Fiquei preocupada, pois percebi que tivemos um entendimento diferente da proposta. E com isso, seguimos caminhos diferentes da atividade. Que tal a gente se reunir para conversar sobre o que você entendeu e sobre o que eu entendi? A partir daí, podemos definir juntos
qual caminho seguimos. Gente, esses exemplos, eles são fantásticos. É da CNV em Movimento. Aí vocês podem procurar no Instagram, né? Tem vários canais que falam sobre a comunicação não violenta, que trazem exemplos maravilhosos para a gente estar compartilhando aí também com as pessoas que convivem conosco. Dentro desse exemplo, nós temos aí os quatro componentes. Qual é a observação? A observação dela, eu vi o e-mail que você me mandou. Qual é o sentimento? Eu fiquei preocupada. Como a pessoa se sentiu diante daquilo? A necessidade, nós precisamos nos reunir, né? E o pedido, podemos definir juntos. Então, precisa ser sempre desse jeito, certinho, longo? Não, não precisa. No nosso dia a dia, a gente não costuma ter um diálogo assim tão formalzinho, tão extenso, né? Mas eu posso utilizar a CNV mesmo assim. Eu posso dizer, poxa, eu não me senti bem quando eu recebi o trabalho e eu observei que não estava conforme a gente planejou naquele dia que a gente conversou. Então, eu estou utilizando a CNV, eu estou sendo clara com aquela pessoa, eu estou colocando como eu me senti, o que é que eu preciso? Eu preciso que a gente se reúna novamente para fazer essa atividade. Eu preciso que a gente defina metas, que a gente observe o que vai caber cada um, que a gente discuta essa atividade depois. E aqui eu trago um exemplo de nós, né? Em casa, pode ser para o pai, pode ser para a mãe, que também trabalha como dona de casa, né? Quanta coisa acontece aí. Aqui esse exemplo ela chega e diz assim, poxa, presta mais atenção para não fazer sujeira quando lava a louça. Olha como ficou o chão. Então, a situação é a seguinte, o filho chegou, começou a lavar a louça, o filho, ou o marido, ou o namorado, começou a lavar a louça, porque ele viu aquele monte de louça e pensou assim, eu vou ajudar. Só que ele foi lavando e aquela água foi se espalhando e foi molhando tudo e foi fazendo uma sujeira no chão. Ela chega, vê aquela cena, fica com raiva porque o chão está molhado e fala dessa forma com a pessoa. E aí continua passando o pano no chão, com raiva, e lá ela ainda está pensando assim, poxa, eu ainda estou limpando essa lambança que ele fez, com raiva. Isso é de uma forma violenta. E como é com a CNV? Com a CNV ela diz assim, olha, eu imagino que você tenha querido assumir parte do trabalho da cozinha para colaborar e fazer com que os dois nos esforcemos por igual. Ela se conectou. Podia ser diferente? Podia. Ela pode dizer assim, poxa, eu vi que você tentou me ajudar. Tentou compartilhar essa tarefa comigo. Viu como é mais simples? Mas eu também estou sendo empático com o outro. Ao mesmo tempo, quando vejo que após lavar a louça, o chão fica molhado. Olha a observação. Ela diz assim, mas olha, eu observei que aqui ficou tudo molhado, tudo respingado. E eu fiquei chateada, eu fiquei preocupada que não vai dar tempo de eu limpar agora. Coloque o seu sentimento para fora, porque a organização é importante para mim. Essa é a necessidade. Por isso eu te peço. E aí é o momento que a pessoa faz o pedido para o outro, né? Então, o que é a CNV, gente? CNV, ela pode ser tanto uma palavra que acalenta, né? Que abre uma janela, uma oportunidade para que o outro se comunique, né? Como ela também pode ser uma parede. Então, a gente precisa olhar para a forma como a gente se comunica e se posiciona nas situações diárias aí da nossa vida, né? E ele coloca assim, esse professor, as palavras têm alma. Isso pode ferir ou acarinhar. Então, lembre, a nossa palavra tem poder, ela tem força. Então, quando eu converso com uma criança, essa palavra tem força. Quando eu converso com um adulto ou com um idoso, essa palavra tem força. Quando eu nego essa reflexão e essa palavra para mim, na minha vida, essa palavra também tem força. Isso aqui é para a gente refletir. Como é que eu estou usando a minha palavra?
Como é que o outro me escuta? E ele diz, mas quando o professor aprende a lidar com a comunicação não violenta, ele começa a entender mais o aluno, não perde a paciência com facilidade e os alunos ficam mais presentes. Esse não perde a paciência com facilidade quer dizer o quê? Eu já compreendo que aquilo é do universo do aluno. Então, não vai tirar a minha estabilidade. Não vai me causar tanto estresse, porque eu compreendo que ele está num ritmo diferente do meu, num momento diferente do meu. E qual é a finalidade da comunicação não violenta? Aí eu trago essa imagem para vocês. A finalidade da comunicação não violenta são essas mãos juntas. É a união, é o trabalho em equipe, é um olhar mais atento, mais direcionado para o outro. É estar aqui. Sabe quando a gente assiste uma live, né, uma palestra? Qualquer coisa que você se proponha a fazer, que você faça aquilo naquele momento inteiro. Que você esteja com sua atenção direcionada para aquele exercício, para aquela atividade. E nos relacionamentos é a mesma coisa. Quando você está com alguém, que você esteja inteiro, disponível para aquela pessoa, que você possa se doar. Mas para que isso aconteça, é importante que a gente trabalhe esse autoconhecimento, que a gente saiba olhar para dentro e também identificar se a gente está bem, né? Para acolher o outro, para estar disponível para o outro. E se coloque aí no lugar de que eu preciso estar sempre melhor para mim, para partir disso, né, eu poder estar bem para o outro. Então, colocar essa comunicação não violenta em prática é um exercício diário, né? E eu falo da musculatura emocional. Porque a gente muitas vezes fica preocupado com a nossa saúde e olha para o corpo, né? Atividade física, dietas, e no médico fazer um check-up, fazer exames. E a musculatura emocional, como é que está? Eu paro para refletir sobre como foi o meu dia? Eu paro para olhar para os meus planos, para os meus sonhos, mesmo que seja um plano a longo prazo? Eu pego um papelzinho e coloco aquilo ali escrito para que eu possa traçar metas e objetivos, para que eu possa alcançar aquilo ali? Isso é exercitar a musculatura emocional. Porque o simples exercício de pegar um papel e uma caneta e de registrar o que eu quero para a minha vida, os meus objetivos, é um exercício de olhar para mim, de olhar para dentro, né? Então, esse engajamento com a vida precisa existir primeiro em mim. E aí a gente fala do engajamento de toda a equipe escolar, né? É preciso que quando a gente olha para uma técnica, para uma abordagem, que todo mundo naquele ambiente de trabalho esteja envolvido, né? Que todos saibam que essa transformação que está acontecendo não é por causa da Maria, do João, do Jorge, não. Essa transformação está acontecendo porque todos querem, né? Então, todos vão ter acesso àquilo, à comunicação não violenta. Todos vão participar de rodas de conversa para saber se expressar. Todos vão participar de diálogos, saber se comunicar, falar sobre as coisas que gostam. É importante que a gente se conheça para que essa vida diária, esse relacionamento, seja de prazer, seja de afeto. Isso facilita a nossa interação no trabalho, nosso trabalho em equipe. Eu preciso saber como o outro está. A transformação da escola passa por todo mundo. Professores, alunos, coordenação, direção e demais funcionários. Todos participam. E se eu trabalho num outro setor? Da mesma forma. E se eu não trabalho? Se eu estou em casa e de repente vi essa live? Da mesma forma. A transformação depende de todos. Então eu tenho que falar para as pessoas do meu convívio como é que eu quero que elas ajam comigo. Então, a CNV na vida, eu trouxe aqui alguns pontos, né? Que a gente precisa olhar para eles. Eu preciso
praticar essa escuta ativa com todos. Não existe distinção. Não é porque é meu chefe, é meu diretor, é meu gestor, ah, eu vou ter uma escuta ativa com ele. Não é isso. Eu vou ter a escuta ativa com o meu gestor, vou ter a escuta ativa com o meu netinho, eu vou ter a escuta ativa com aquela pessoa que passou na rua e pediu minha atenção, e pediu a informação sobre o endereço. Isso é ter escuta ativa. Não envolve julgamento. Envolve se doar, se colocar à disposição das pessoas. Observar as pessoas sem fazer avaliações, sem achar que a pessoa está triste por causa de fato tal, sem achar que a pessoa deve fazer da vida dela como eu fiz a minha. Eu não preciso fazer avaliações sobre o outro. Desenvolver a empatia, saber que a empatia... Ela pode ser aprendida, nós conhecemos a empatia cognitiva, eu posso aprender a ser empático com o outro. É claro que não é possível eu ser empático com todo mundo. Não é possível, porque a gente tem muitas demandas todos os dias. Mas é possível eu ser respeitoso com todas as pessoas. É possível eu ter a atenção direcionada para as pessoas. Observar as necessidades, tanto as minhas necessidades, como as necessidades da minha equipe, das pessoas que convivem comigo. Aprender a escutar quando o outro me elogia, quando ele me dá um retorno das situações, um feedback. Procurar ouvir, né? Como é que eu estou conversando com aquela minha colega? Será que eu chego e falo gritando? Ou a minha voz é mais tranquila? Será que a minha expressão, ela está uma expressão tranquila? Eu estou sendo arrogante, estou virando a boca, estou olhando de canto de olho? Ser paciente, né? Observar os sinais que o corpo de seu interlocutor emite. Quando eu estou conversando com uma pessoa, como é que ela está se expressando? Como é que ela se movimenta? Ela recua, ela cruza os braços, ela baixa a cabeça, ela está angustiada, apressada, querendo sair logo dali, fazendo movimentos repetitivos. E como é que eu sei isso? Eu sei isso porque isso acontece também em mim, né? Quando eu estou apressada, eu tenho uma maneira de ser. Quando eu estou angustiada, eu também tenho uma maneira de me expressar. E aos poucos eu vou conseguindo identificar isso nas outras pessoas também. E aí eu trago para vocês uma frase, né? E essa frase, ela é muito abrangente, muito interessante. Ele diz assim: a verdadeira felicidade é um verbo. Né? E a gente sabe, né? O que é verbo, gente? Verbo é ação, é movimento, é estado, né? Então, verbo é eu corro, correr é um verbo. Mas e felicidade é um verbo? Vamos pensar um pouquinho? E ele diz aí, a verdadeira felicidade é um verbo. É o desempenho contínuo, dinâmico e permanente de atos de valor. A vida em expansão, cuja base é a intenção de buscar a virtude. É algo que improvisamos continuamente. Desculpa. Que construímos a cada momento. Ao fazê-lo, nossa alma amadurece. Nossa vida tem utilidade para nós mesmos e para as pessoas que tocamos. Porque ele está dizendo o seguinte: para que eu tenha felicidade, eu preciso me movimentar. Eu preciso buscar. Eu não posso ficar parada esperando que as coisas aconteçam. Eu não posso esperar que o final de semana, o sábado, amanhã, o domingo chegue. Né? Porque a nossa semana tem 7 dias, vamos pensar aqui. E esperar que o momento de felicidade seja o fim de semana é algo muito triste. Né? Quantos finais de semana alegres nós vamos ter, então? Será que a vida se resume a isso? Então eu tenho que me movimentar e buscar essa felicidade na segunda. Né? Se as coisas que eu faço no meu dia, no meu trabalho... Se eu não estou encontrando prazer nessas coisas, eu tenho que buscar mudança. Ou eu busco fazer aquilo de uma forma diferente, ou eu busco, né, um fazer diferente,
uma atividade diferente, se o que eu estudei não me satisfez, então que eu busque novos estudos, que eu busque novas experiências. E eu trago a imagem das duas crianças. Por quê? Porque a criança, ela mostra de maneira muito gratuita, né, o que é a felicidade. Nós temos aí uma criança carregando a outra. Se a gente analisar a fundo essa imagem, né, quantos pontos de felicidade tem aí? Quantos pontos a mais nós colocaríamos de felicidade para essa criança? E às vezes nós temos tantas oportunidades durante o dia de dar um sorriso assim e negamos. Não negamos só para o outro, negamos para nós mesmos. Então, vamos fazer com que essa nossa vida diária aí seja felicidade. Mas que não seja uma felicidade de esperar, que seja uma felicidade de esperançar, de correr atrás, de não buscar aposentadorias, né? De buscar ser feliz agora, enquanto meu corpo está forte, enquanto existe movimento, enquanto eu penso nos lugares que quero conhecer, nas coisas que quero desenvolver. Não deixe para depois. E a comunicação não violenta é isso também, que a gente não deixe para depois. Não deixa fazer um próximo curso, não. Sabe? Entra nas redes sociais e pesquisa, pega um artigo e lê, conversa com um colega, monta um grupo de diálogo na sua escola. Durante a reunião ou os trabalhos desenvolvidos pela coordenação, pela equipe da escola, pela gestão, levanta a mão, né? Se posiciona e diz assim, vamos fazer 10 minutos iniciais de CNV? Vamos iniciar com uma palavra para que todo mundo faça o check-in e diga como está se sentindo, mesmo que aquela palavra seja assim, olha, eu estou me sentindo cansado. Porque eu digo, eu me expresso, qual é a minha necessidade de descansar? A minha necessidade é ser acolhida, às vezes a minha necessidade é tomar um lanche com um colega, sorrir, que alguém naquela roda conte uma piada, sabe? Coisas pequenas, lembra? Podem sacudir o mundo. De uma maneira leve, a gente pode sacudir o mundo. Com afeto, a gente pode mudar a educação. A gente pode mudar o que a gente vive hoje, né? Aqui eu deixo para vocês meu contato, o contato da minha equipe. Quando eu me apresentei, eu falei que é o Programa Justiça Comunitária. É, havendo interesse, nós trabalhamos com outros temas também, com gestão da emoção, com escola restaurativa, que vocês entrem em contato, que a gente possa estar juntinho aí de forma presencial. Eu sei que o objetivo, primeiro, era que esse momento fosse presencial, porque ele já havia sido compartilhado pela Osana comigo, eu estava muito ansiosa, mas não foi possível, mas esse dia vai acontecer e eu espero ter todos vocês comigo para que a gente possa falar muito sobre comunicação não violenta. Então, eu agradeço demais quem pôde ouvir e é isso. Osana. Oi, Marcele. Olá. Muito obrigada. É, como você disse, né, já tem um tempinho, né, que estávamos articulando esse momento, porque eu participei dessa sua palestra em um evento do CEFOR, e foi algo assim que eu, né, naquele momento eu já fui buscar o seu contato, porque eu falei, não, meus colegas precisam ter acesso a esse material. É uma fala que... Vamos dizer, nós conseguimos aplicar ela em qualquer circunstância da nossa vida. Sim. Muito obrigada, que Deus continue lhe abençoando e que você consiga aí, né, desenvolver essa temática em vários outros momentos. Muito obrigada mesmo aqui à Secretaria Municipal de Educação, eu agradeço aqui o nome do professor Roberto, que é o nosso secretário, obrigado mesmo a você, a sua equipe, que viabilizou esse momento para nós. A equipe do CEFOR também, professora Juanita, todas aí de forma geral. Um abraço, muito obrigada. Eu que agradeço, um abraço.